Desentendimento ia kulau bekora tamba problema partikular entre veto nomane. Desentendimento ne be acontece ia kulau bekora ne tamba problema namoradu entre veto nomane. Nune penitele detém ona suspeito na inualo inclui veto ida ne be horas ne ia rela sela detenção. Ori completa horas hitu nulu resin rua atu continua presenta ba tribunal tu ir processo primeiro interrogatório. Comandante penitele município dili, superintendente Sefina Tercia Martins Hateten, cronologia husi caso ne la os husi grupo arte marciais, mai be problema particular entre feto romane o disaiti a problema crime. Dali os 24 horas, suspeito será ita detém roto e agora dará prepara hens dentro de 2 horas de tempo para apresentar o primeiro interrogatório. Sim, agora ita prepara processo roto, prepara uma hens tempo depois apresenta para tribunal para primeiro interrogatório. Caso né, sim, não é oportunidade de para tomos. Caso né, lolos né, mais husi indivíduo. Né, lá estou ligado à organização arte marciais também e está acompanhando a mídia social arte marciais balun grupo Sirene balun começa a lançar informações de Angata que né, né faz parte do grupo organização arte marciais mas bem a cara que tu já teve a público cata problema né problema particular entre feto romane e depois maca sai teve crime e estraga a minha vida no moscane grave. Desentendimento nem acontece e domingo, mais ou menos, tuku sanu resin ida kalan e hakulau suku bekora, nebe resulta cidadão ida honarang Eduardo Francisco da Costa, hoida de Ruanulu Mate, tamba retansona husi parte kno sansorin. Além de ne, Rosero dos Santos retansona husi parte kalirin holiman, no Benjamin dos Santos retansona e hakabas no kotuklaran. Hafoin acontecimento ne, família Loriqueras vítima na entolo ba Hospital Nacional Guido Valadares, hodi ao tratamento intensiva. Vítima na entolo ne se ia relação família, no suspeito ba caso homicídio ne cidadão ne be aluga uma cos e a área kulau suku bekora. Santina de Jesus, marido da Costa, Ziemen.